Interrompemos nossa programação da Rede TEA para uma notícia de última hora. A personagem feminina da novela das 7 está sendo perseguida por um stalker. Ele já tirou fotos dela escondido e fez uma chamada de vídeo, durante a qual permaneceu em silêncio. Agora, ele planeja invadir a casa dela para atacá-la. O capítulo da novela será exibido nesta segunda-feira, 22 de setembro de 2025. Logo após o jornal local. Nada escapará dessa cena na novela da TV aberta. Aproveite os últimos momentos de assistir à TV aberta. A Rede TEA encerrará suas transmissões por este motivo. Nos vemos na próxima sessão do canal, em outubro. Obrigado pela sua audiência e até breve. Ouviram do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico brado retumbante, e o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte, eis que eu sei ó liberdade desafia o nosso peito à própria morte. Ó pátria amada e idolatrada, salve, salve, Brasil no sonho denso, raio vívido, de amor e de esperança a terra desce, sem teu formoso céu risonho límpido, a imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza, és bela, és forte, pálido color.